Boa tarde a todos. Queria que tivesse mais designers, mais desenvolvedores aqui para a gente conversar um bate-papo bem legal. Mas já que estão vocês, eu acho que a gente vai dialogar do mesmo jeito. Eu vou começar. Eu acho que a gente podia ir dialogando, conversando, como eu fiz lá no palco Educação. Eu vou começar me apresentando, eu sou Erundina, professora Erundina. Eu acabei de me aposentar, vou passar para o futuro como uma das últimas pessoas que aposentou nesse país, né? Vou dar entrevista no futuro dizendo, eu me aposentei. Depois de 33 anos de trabalho, eu me aposentei como professora da rede pública. Nos últimos anos, eu dividi minha vida profissional entre a escola básica, sempre professora da escola básica e do ensino superior. E aí, depois que eu me aposentei, eu achei que eu estava muito jovem para parar e resolvi me tornar consultora do Unicef. Então, eu estou aqui hoje representando o Unicef. Aqui todo mundo sabe o que é o Unicef? Alguém não sabe? Já ouviu falar? De onde vocês ouviram falar do Unicef? Trabalha para crianças e adolescentes. É muito comum vocês ouvirem falar do Unicef por causa do Criança Esperança da Rede Globo, né? Então, eu vou começar dizendo rapidamente para vocês que o Unicef é o Fundo das Nações Unidas que trabalha construindo uma rede de proteção e atenção às crianças e adolescentes do mundo inteiro. Então, o modo como o Unicef trabalha é basicamente recolhendo recursos e aplicando recursos, sobretudo, em regiões vulneráveis, em regiões pobres, como o nosso semiárido e a região amazônica. Então, eu vou conversar com vocês um pouquinho. E por que que eu comecei minha fala dizendo que eu queria que tivesse designers e desenvolvedores aqui? Porque no final eu vou falar de uma maratona que está com as inscrições abertas nesse momento para o desenvolvimento de aplicativos de dispositivos móveis, que é uma parceria do Unicef com a Samsung. Mas para falar dessa maratona, eu preciso contar uma história para vocês, e ela não é uma história muito curtinha. E eu escolhi contar essa história a partir de um menino daqui da Bahia. Vocês, quem é aqui que é da Bahia? Levanta o dedo. Então, daqui da Bahia, vocês já ouviram falar de um município chamado Euclides da Cunha? Eu vou contar para vocês a história de Alisson. Alisson é um menino de 13 anos que mora em Euclides da Cunha e que está no quarto ano. Com 13 anos, Alisson deveria estar no sétimo ou no oitavo ano. Mas ele está no quarto ano e ele não sabe ainda ler nem escrever. E essa história é a história que está motivando nós do Unicef a construir um programa, construir uma estratégia chamada Estratégia Trajetórias de Sucesso Escolar. Mas para chegar lá, eu preciso conversar um pouquinho. Para onde eu tenho que apontar para passar que não está passando? Foi. Então, o Unicef, ele trabalha no mundo inteiro, e aqui no Brasil, ele trabalha aproximadamente há 10 anos. E ele trabalha a partir de um programa que a gente chama de programa de país. O que é um programa de país? O Unicef assina um acordo com o governo brasileiro. Esse último programa de país, ele é estruturado para durar foi assinado ano passado, de 2017 a 2021. O programa de país hoje, ele está estruturado a partir desses quatro pilares que vocês estão vendo aí. O Unicef acredita que as mudanças para crianças e adolescentes, para a garantia dos direitos de crianças e adolescentes, serão mais duradouras
se as ações e políticas investirem nesses quatro pontos, nesses quatro pilares. Primeiro, políticas para crianças e adolescentes excluídos. Segundo, políticas para crianças que são crianças e adolescentes que estão em situação de vulnerabilidade social. Terceiro, políticas que sejam voltadas para prevenção a formas extremas de violência e políticas que, de alguma forma, promovam o engajamento, sobretudo, dos jovens. Então, hoje, os quatro pilares das ações do Unicef são esses. E aí, eu vou conversar com vocês sobre o selo Unicef, mas na área de educação. O Unicef, ele trabalha basicamente em três regiões do Brasil. Quais são essas regiões? A região amazônica. Quando a gente fala região amazônica, a gente está falando da Amazônia Legal, que inclui também o Mato Grosso, né? É a região do semiárido e os grandes centros urbanos. Isso dá em torno de 1.960 municípios. Então, hoje o Unicef trabalha no que a gente chama de três áreas prioritárias. Para fazer o trabalho, o Unicef ele firma parceria com os municípios. Os municípios eles firmam compromissos e se eles atingirem as metas que eles estabelecem para eles mesmos, no final de 2021, eles vão ganhar um selo que a gente chama de selo Unicef. É como se o Unicef dissesse assim, olha, você assumiu o compromisso, os resultados que vocês apresentaram nos faz dizer para você que você cumpriu esses compromissos, então tem aqui um selo Unicef para o seu município. Então, as ações do Unicef na área de educação, as estratégias do Unicef com os parceiros, são as estratégias que hoje se centram basicamente no que a gente tem chamado de busca ativa escolar. O que é a busca ativa escolar e por que ela é tão importante para nós? Ela é muito importante para nós, eu vou falar basicamente sobre ela, embora a gente tenha outras ações, esse quadro aí apresenta todas as estratégias, apresenta uma estratégia que a gente vai lançar em julho, que é essa trajetória de sucesso escolar que eu vou coordenar. Tem indicadores da qualidade de educação infantil, tem trabalho relativo à exclusão de crianças, esse trabalho de portas abertas que vocês estão vendo aí, que trata de acesso ao esporte inclusivo. Nós temos trabalho, por exemplo, voltado para a educação das relações étnico-raciais. Então, tem uma série, mas o foco principal hoje do trabalho do Unicef é o Busca Ativa Escolar. No Busca Ativa Escolar e todas as estratégias do Unicef, elas estão centradas nesses princípios. Quais são os princípios? Princípio da equidade, inclusão, diversidade, educação contextualizada, educação integral, participação das crianças e adolescentes, o professor e o aluno como coautores, promoção de cultura de paz e sustentabilidade. Então, qualquer programa que a gente lança é um programa que tem que ter esses princípios. Mas aí eu vou falar agora rapidamente da exclusão escolar e por que que o Busca Ativa é uma opção nossa. No Brasil, nós temos hoje, no ano de 2018, nós ainda temos quase 3 milhões de crianças e adolescentes fora da escola. É um número que nos envergonha, é um número que nós que somos escolarizados, que nós que tivemos direito à educação, que nós que sabemos ler e escrever, deveríamos nos envergonhar. Nós temos hoje no Brasil ainda 2 milhões e 800 mil crianças e adolescentes fora da escola. Esse gráfico aí mostra a quantidade de crianças e adolescentes por idade que estão fora da escola. Se a gente for observar bem, essa distribuição ela é desigual, ela é muito desigual.
Mas aqui no Nordeste, em números absolutos, a gente tem a maior quantidade. São mais de 800 mil crianças fora da escola no Nordeste. Da população de crianças e adolescentes do Nordeste, 6,5% está fora da escola. Ora, isso é para a gente envergonhar, não é? Se a gente for considerar a área urbana e a área rural, a gente vai ver que a situação é mais grave ainda na área rural. Então, 8,3% das crianças e adolescentes da área rural estão fora da escola. E aí o Unicef criou uma estratégia que a gente chama de busca ativa escolar. E por que falar da busca ativa escolar para vocês? Porque a busca ativa escolar tem tudo a ver com tecnologia, né? A gente está aqui num evento de tecnologia. A busca ativa escolar, a gente usa essa imagem, que é uma imagem das crianças indo para a escola, porque a busca ativa escolar é basicamente isso, gente. É buscar as crianças para levá-las para a escola. Então, o que, que é a busca ativa escolar? É uma metodologia social e uma ferramenta tecnológica gratuita que o Unicef disponibiliza para o município e que permite ao município identificar as crianças que estão fora da escola. Mas não apenas identificar as crianças que estão fora da escola. Permite identificar as crianças que estão fora da escola e identificar quais são os motivos que levam as crianças a estarem fora da escola. No caso dos adolescentes, dos meninos com idade acima de 11 anos, alguém aqui consegue chutar qual é o principal motivo das crianças não estarem na escola? Eles alegam que a escola é desinteressante. As meninas, vocês sabem qual o principal motivo das meninas não estarem na escola? Gravidez. Né? Então, assim, são motivos muito duros. Então, essa ferramenta é uma ferramenta tecnológica. E aí os agentes comunitários, eles vão atrás e vão procurar saber quais são os motivos que levam os meninos não estarem na escola. E mais do que isso, vão mobilizar as ferramentas, vão mobilizar os agentes sociais públicos e não públicos que podem apoiar essa criança na volta ou esse adolescente na volta à escola. Né? Então, eu estou trazendo aqui um caso para vocês do Denilson. O Denilson é um menino lá de Campina Grande, na Paraíba. A gente descobriu o Denilson. Denilson tem 5 irmãos. Os outros irmãos estavam na escola. Vocês conseguem imaginar por que que Denilson não estava na escola? Só olhando para Denilson. Denilson era deficiente. Ele é deficiente. Ele é uma criança especial, com necessidades educativas especiais. Ele não ia na escola. Os irmãos iam para a escola e ele não ia. Ele não estava matriculado. Então, o Busca Ativa foi lá, descobriu que o Denilson não ia na escola, por quê? Ele precisava, na escola, de um monitor. Por quê? Porque Denilson não vai para a escola, ele não vai ao banheiro sozinho, ele não come sozinho, ele precisa de alguém que apoie ele nas tarefas de casa, ele precisa de alguém que apoie nas tarefas da sala de aula. Então, ele precisa de ajuda médica. Então, não é só pegar o Denilson e levar para a escola. É pegar o Denilson e ver o que que Denilson precisa. Denilson precisa de transporte para chegar na escola. Ele não dá conta de ir de pé para a escola. Ele precisa de transporte, ele precisa do monitor. E aí, com isso, você pega ações intersetoriais, não são ações só da educação, mas ações intersetoriais que permitem Denilson voltar para a escola. Denilson voltou para a escola e está matriculado. Né? Então, está aí, se vocês tiverem curiosidade, buscaativaescolar, né, .org.br é a plataforma onde tem as informações sobre essa estratégia, que hoje está em aproximadamente 700 municípios. E ela é
em tempo real. Todas as vezes que um agente localiza uma criança fora da escola, ela coloca a criança lá, coloca o motivo e a gente vai começar a trabalhar para retornar essa criança para a escola. Mas eu queria falar para vocês, eu falei daquele primeiro componente, que é a criança excluída, a criança que está fora da escola, a criança que não está tendo o direito de frequentar a escola. É um aplicativo, tem um aplicativo no celular ou tablet. Eu queria falar agora sobre as crianças que estão na escola. São crianças que elas não estão excluídas, elas estão dentro da escola. Mas elas estão em risco de exclusão. Por que que elas estão em risco de exclusão? Porque elas são crianças em atraso escolar, em distorção idade série. O INEP, que é um órgão do Ministério da Educação, mede a distorção idade série assim, ó. Toda criança que tem pelo menos 2 anos de atraso escolar, ela está em distorção idade série. Lembra do Alisson que eu falei para vocês? Bonita imagem, não é? Já passaram por essa estrada alguém aqui? Essa é a estrada de Euclides da Cunha. Por que que nós estamos aqui? Porque Euclides da Cunha, como vários outros municípios baianos e vários outros municípios da região do semiárido, tem uma alta taxa de distorção idade séria. Esse é Alisson. Lembra que eu comecei a fala com ele? Então, Alisson tem 13 anos. Ele está aí na porta da casa dele, na janela da casa dele. Ele sempre quis estudar, só que Alisson tem um problema. Ele é de uma família de 8 filhos e só tem mãe. O pai abandonou a família. A mãe, para viver, para sobreviver, ela precisa plantar feijão. E na época da colheita do feijão, ela tira os filhos mais velhos da escola para colher o feijão lá em Euclides da Cunha. E aí, com isso, o Alisson perdia o ano escolar. Então, ele está com 13 anos, está no 4º ano, e ele não sabe ler nem escrever. Ele está com alfabetização incompleta. Mas ele está na escola. Só que Alisson está no 4º ano. No 4º ano estão as crianças de que idade, gente? 9 anos, às vezes 10. O Alisson tem interesses que as crianças de 9 anos não têm. O Alisson gosta de coisas que as crianças de 9 anos não gostam. E esse é um grande desafio. O Alisson não sabe ler nem escrever, mas o Alisson sabe um monte de coisa que as crianças de 9 anos não sabem. Mas o currículo escolar não considera isso. O currículo escolar não considera os saberes do Alisson. O currículo escolar não considera que o Alisson é um menino que colhia feijão e que tem saberes de uma criança de 13 anos. E aí, o Alisson, como os quase 8 milhões de brasileiros em distorção idade série, tem direito de aprender e se desenvolver. Nós do Unicef não estamos aqui defendendo promoção automática, aprovação sem aprendizagem, não. Nós estamos aqui defendendo que todas as crianças têm que aprender e desenvolver. Nós estamos defendendo que o Alisson precisa de um currículo diferente. Que o currículo do Alisson não pode ser o mesmo currículo daquela criança de 9 anos, de 8 anos. Que o currículo de Alisson tem que ser preparado para ele. Que o Alisson perdeu tempo demais. Que o Alisson está em risco de abandonar a escola. Que nós não podemos perder o Alisson para o tráfico. Nós não podemos condenar o Alisson a um futuro de subemprego. O que nós estamos defendendo é que as crianças brasileiras,
as crianças e os adolescentes, os quase 9 milhões de crianças e adolescentes brasileiros que estão nessa situação, têm direito a um presente e a um futuro diferente. E aí, eu trouxe 3 mapas para vocês verem que a desigualdade desse país é tão absurda, que a gente tinha que se envergonhar dela. E o mesmo que eu estou falando para vocês aqui, eu falo no Rio Grande do Sul, eu falo no Paraná, eu falo por onde eu ando. Vejam vocês que quanto mais amarelo o mapa, maior é a distorção idade-série. No Brasil inteiro, é da ordem, nos anos iniciais, eu estou falando das crianças de 6 a 10 anos, é da ordem de 12%. Mas vejam aqui, ó, a região amazônica e o Nordeste brasileiro. A gente vai ter municípios que têm entre 40% e 80% das crianças em distorção idade-série. 40 a 80% das crianças, ali, olha, de 20 a 100% das crianças com 2 anos de atraso escolar. Isso é aceitável? Quando a gente vai para os anos finais do ensino fundamental, que é do 6º ao 9º ano, a coisa fica mais feia ainda. Observem, eu vou voltar lá só para vocês verem que na região Nordeste, qual é não sei se vocês conseguem identificar só pelo formato, qual é o estado que está com a melhor situação? Só o Ceará. O Ceará tem uma situação um pouquinho melhor. Nos anos finais, é ainda pior. A distorção idade-série é ainda pior. Quando eu vou para o ensino médio, é ainda pior. É ainda pior, né? Então, a gente vai ver aqui, olha, municípios no norte que 40, mais... Eu peguei outro dia, e às vezes eu não consigo, eu choro. Peguei um município no Amazonas que... 90% das crianças estavam em distorção idade-série. É inaceitável. Não tem nada que justifique uma criança que acabou de entrar na escola, uma criança que a família vai lá e coloca na escola, e ela ter 2 anos de atraso escolar. Não tem nada que justifique. Nós somos um dos últimos países, eu não vou falar do mundo não, da América Latina. Nós somos um dos últimos países da América Latina que praticamos a odiosa reprovação das crianças. Se a gente fosse falar do mundo, era um absurdo. Eu estou falando que países vizinhos nossos, que Chile, Argentina, Uruguai, Paraguai, não praticam isso que a gente pratica. E eu não estou falando que a gente tem que aprovar as crianças sem saber, não, gente. Eu estou falando que a gente precisa mudar a escola, as crianças precisam aprender, né? E aí a gente, pensando no Alisson, pensando nessas crianças, a gente criou uma estratégia, está criando ainda, vai ser lançada em julho. A partir de mês de junho, vocês devem começar a ver as propagandas pela televisão, que é uma estratégia de construção de trajetórias de sucesso escolar. A gente vai dizer com todas as palavras que todas as crianças têm direito a uma trajetória de sucesso escolar. Que o Alisson tem direito a uma trajetória de sucesso escolar. E aí, essa estratégia, ela aposta na relação entre Estado e município, no fortalecimento da política no território. A criança, ela mora no território. Então, no território, essa política tem que ser forte. A gente está apostando que essa política ela precisa ser intersetorial. A educação não dá conta sozinha. Lembra do caso lá do menino de Campina Grande? Ele precisava da saúde, ele precisava da assistência social, precisa de outros equipamentos sociais para dar conta de muitas situações. Precisa de políticas mais integrais, de proposta curricular específica. Gente...
dói quando você ouve um adolescente dizer, olha, eu larguei a escola porque a escola é chata. E é chata. Sabe? E é chata. Eu vinha hoje, eu demorei quase uma hora de lá da escadinha até aqui, fiquei olhando o quanto estava legal vocês ali brincando, vocês jogando, vocês trabalhando, vocês planejando. Por que que a escola não, por que que na escola não há esse protagonismo? Por quê? Por que que na escola a gente bota o menino para ouvir e não para agir, né? É enfileirado, né? Por quê? Essa escola precisa mudar, né? Então, a gente precisa pensar na questão do multiletramento, a gente precisa pensar que existem muitos, múltiplos letramentos, que não existe só o letramento escolar, né? Isso que a gente, que eu passei ali, eu passei fotografando, aí mandei as fotografias para as minhas filhas e fiquei pensando na quantidade de letramentos que está envolvido aqui nesse trabalho de vocês, né? A gente precisa pensar na correção do fluxo. Puxa vida, até quando eu vou condenar o Alisson ao quarto ano? Até quando eu vou olhar para ele, saber que a alfabetização dele está incompleta e vou constatar e não vou fazer nada? Um menino que quer aprender, um menino que você fala com ele e você vê que ele é desenvolto, você vê que ele fala direitinho, que não tem por que não aprender, né? A gente precisa acompanhar e avaliar, a gente precisa identificar as boas práticas. Então, a estratégia, a estratégia que a gente está pensando, ela está organizada dessa seguinte forma: diagnóstico, planejamento, adesão e desenvolvimento. Então, a ideia é, a partir do diagnóstico, o município fazer a adesão, a partir de um planejamento, para atender essas crianças, mas construindo uma proposta curricular específica para elas. Estou terminando. Então, nós vamos mapear essas boas práticas, nós vamos transformar essas boas práticas em orientações para esses municípios que eu falei para vocês. E uma das etapas, e é por isso que nós estamos aqui, é criar soluções tecnológicas inovadoras em parceria com professores, estudantes, enfim. E aí, nós estamos, em que etapa nós estamos? Em julho, nós vamos fazer um seminário em Brasília sobre distorção. Nós estamos construindo os cadernos de orientação. E foi lançada em abril, lá no Parque da Samsung, uma maratona. E aí, a parte final da minha fala é bem rapidinha. Eu queria falar sobre essa maratona para vocês. Eu vou deixar o site para vocês aí depois. Essa maratona, eu não pude colocar a marca Samsung aqui, mas eu posso falar, me falaram que eu não podia colocar. O nome da maratona é Maratona Unicef Samsung, mas por uma questão de patrocínio, eu não podia botar a marca, embora eu possa falar. Chama-se Maratona Unicef Samsung. O que é a maratona? Ela é uma maratona que reúne programadores, designers, desenvolvedores, estudantes e professores e inventores em geral, com o objetivo de promover o desenvolvimento de projetos para dispositivos móveis, né, aplicativos, para utilização em sala de aula do oitavo ao nono ano, do sexto ao nono ano, nos anos finais do ensino fundamental. Então, esses aplicativos, eles têm que juntar áreas do conhecimento, eles têm que envolver conteúdos curriculares, né? Pode ser um dos conteúdos curriculares da Base Nacional Comum Curricular. As equipes, elas devem ser constituídas obrigatoriamente por um professor e um estudante do ensino médio. Tem que ser um professor e um estudante do ensino médio de escola pública. Um aluno em formação, pode ser um aluno de escola técnica, de instituto, tá?
um aluno em formação da área de tecnologia e um aluno que seja de curso de licenciatura. Então, as equipes, elas são formadas por 5 pessoas. Então, são essas as 5 pessoas. A primeira etapa começou dia 25 de abril e termina agora dia 25 de maio, semana que vem, né? Então, lá na plataforma, vocês encontram todas as orientações. Nessa primeira etapa, nós vamos selecionar 32 equipes. Tem que estar com o aplicativo pronto? Não. Você tem que ter a ideia, tem que ter o projeto, tem um modelo de projeto lá para preencher. Você tem que ter a ideia, preencher lá o projeto, ter a equipe formada. Ah, mas eu não tenho a equipe formada. A gente criou a possibilidade de você entrar lá e você se inscrever e compor as equipes online. Por exemplo, eu não conheço professor de escola básica nem aluno de escola básica, mas tem outras pessoas lá querendo formar equipes. Então, você pode tentar entrar lá e formar equipes com pessoas que você não conhece, né? Estão lá procurando gente para formar parceria. Na segunda etapa, é que as pessoas vão trabalhar e vão desenvolver os aplicativos. Nessa etapa, na segunda etapa, as 32 equipes, elas vão receber mentoria técnica da Samsung e vão receber mentoria pedagógica do Unicef. E a terceira etapa, que vai ser em setembro, na última semana de setembro, as pessoas das equipes, das 32 equipes, elas vão receber a passagem de avião para ir para São Paulo, para o Parque da Samsung, e lá, durante 3 dias, como se fosse uma espécie de hackathon, vão desenvolver, terminar o trabalho que começaram, né? E aí, qual é a premiação? A premiação não é grande coisa, mas é um certificado do Unicef da Samsung, né? E cada pessoa vai receber cada pessoa da equipe vai receber uma bolsa de R$1.000, né? Uma retribuição de R$1.000. Então, essa é a premiação. Aí está o endereço, se vocês quiserem fotografar, para conhecerem sobre a maratona de aplicativos. Aí está a cara do site, né? Tem tudo que vocês precisam para se inscrever. Basicamente, no formulário de inscrição vai precisar da equipe, dos alunos, enfim, das declarações e do projeto. Mas o projeto tem lá um modelo que a gente quer, bastante simples, né? E aí é isso. Então, dessa estratégia de enfrentamento da distorção e da série, a primeira atividade nossa, eu vou voltar para lá, para esse aqui, é essa maratona que está em desenvolvimento, já está em processo, né? E aí eu fico por aqui para as perguntas de vocês. Nós temos aí uns 8 minutos para perguntas. Alô? Teste. Olá, boa tarde. Uma dúvida que eu gostaria de saber é algo que a gente vê recorrente no ensino, não precisa ser nem de alunos que demonstram desinteresse. Em relação a trazer o conhecimento para a realidade deles. Até mesmo na cidade até em escolas que não tem algum problema, os alunos frequentemente ficam falando sobre onde é que ele vai aplicar determinadas matérias na vida dele, né? Eu sempre reconheci, por exemplo, o papel importante de todas as matérias, mas realmente eles sempre têm essa dificuldade de explicar, por exemplo, como é que uma criança de 12 anos para baixo vai conseguir, por exemplo, aplicar a matemática de forma direta na vida dela. Ela conseguiria aplicar através de projetos de engenharia, como, por exemplo, aqui na campus. Mas, para, por exemplo, um menino que
vai para casa e não tem essas atividades, realmente fica difícil explicar como é que a parte da matemática vai ser realmente interessante naquele momento da vida, não no futuro, em uma futura faculdade, mas naquele momento. Esse é um dos grandes desafios da escola, e você está falando justamente da área que eu ensino, eu sou professora de matemática, né? Nosso país, ele sofreu, durante a década de 60 e 70, um processo ridículo de transformação do ensino da matemática, tentativa do ensino da matemática pura na escola, uma influência de um movimento que nasceu nos Estados Unidos e que influenciou os currículos do mundo inteiro. Isso fez com que a gente aprendesse a função, por exemplo, o professor colocava lá o diagrama de Venn, colocava a função e dizia que função era aquilo lá. Função não é aquilo lá, né? Função é uma relação. Então, assim, a gente precisa mostrar para o aluno que a matemática tem aplicação. Então, um dos desafios da escola é esse, é mostrar que os conhecimentos, eles têm aplicações. É claro que nem tudo na matemática tem aplicação imediata. Sobretudo quem está fazendo os cálculos, as engenharias, aí vai ver que não tem aplicações imediatas. Mas na escola básica, praticamente tudo tem. Praticamente tudo tem. Função é relação. Olha, um salgado custa R$2, dois salgados custam R$4, três salgados, isso é função. Então, isso é simples de você explicar para um aluno o que é uma função. Função não é f de x igual, aquilo é a representação algébrica da função. E aí, isso é um dos grandes desafios. Quando a gente fala em ressignificar o currículo e reconstruir o currículo específico para o Alisson e fazer um currículo para o Alisson, a gente está dizendo que o currículo precisa ter significado. Quando a gente está falando dos múltiplos letramentos, tem uma professora da Universidade de Campinas, da Unicamp, a Roxane Rojo, não sei se vocês já ouviram falar, mas ela é uma pessoa que vocês deveriam, em algum momento, convidar para estar com vocês num evento desse, porque ela vai falar, por exemplo, da tecnologia, da importância da tecnologia. A Roxane Rojo, ela fala que a escola, o letramento escolar, os saberes escolares, é apenas um dos saberes. Que a escola precisa estar conectada com os outros saberes. A escola precisa, por exemplo, em termos de linguagem, em termos da língua portuguesa, vamos pensar na língua portuguesa. A língua portuguesa que eu estou falando aqui é próxima da língua portuguesa padrão. Eu sou professora, tenho uma linguagem formal, fui formada para isso, fiz leitura para isso. Então, essa é a língua portuguesa padrão. Mas essa não é a língua portuguesa que vocês usam para se comunicar, que vocês usam no WhatsApp, que vocês usam nas redes sociais. Mas eu não posso achar que a língua portuguesa padrão, ela é mais ou menos valorosa do que a linguagem que vocês usam no WhatsApp. Porque ela só é diferente. Eu preciso trazer isso para dentro da escola. A escola não está fazendo da gente leitor, escritor e falante. A escola, mal e porcamente, nos ensina a ler e escrever mal e porcamente. Não nos ensina, por exemplo, a falar. Então, assim, essa escola, ela precisa estar mais conectada com a vida, com os outros letramentos, fora os letramentos escolares. Em que momento a escola abre espaço, por exemplo, para isso que vocês estão fazendo aqui? Para esses jogos que vocês desenvolvem? Em que momento que a escola se abre para que vocês sejam os autores? Para que vocês sejam os desenvolvedores? Né? E aí a escola realmente vai ser desinteressante. Porque a escola do giz e do apagador lá é desinteressante para um menino que já está lá na frente. Né? E aí, no mundo do jovem, tem a cultura, tem o esporte, tem a arte, tem a tecnologia,
né, e que precisa estar dentro desse foco. Mais uma pergunta. Eu não sei se poderia voltar uma lâmina anterior aí, onde você elenca várias propostas. Ai, não, voltando mais. Antes desse aí. Pronto. A posterior, essa aí. Porque você lista aí várias propostas como solução. Eu queria saber o seguinte, se existe uma formalização para cada proposta dessa, de forma documentada, e não apenas a ideia. Existe. Como, por exemplo, proposta curricular específica para esses casos específicos. Já existe uma... Então, todas as ações do Unicef, como eu disse para vocês, o Unicef ele é um fundo que ele recolhe recursos nacionais e internacionais e aplica nessas estratégias. As estratégias, elas são para esses 1.900 e poucos municípios, elas são feitas por meio de adesão. Por meio de adesão, o município, ele diz, olha, eu quero participar da estratégia. Quando ele diz, eu quero participar dessa estratégia, ele tem passos a serem seguidos. Se você entrar naquele, lembra que eu coloquei lá aquele site do Busca Ativa Escolar? Você vai encontrar lá uma série de cadernos e de documentos, que são os documentos que normatizam cada uma das etapas do Busca Ativa Escolar. Essa estratégia que eu falei por último, ela está em construção. Os cadernos estão, nesse momento, sendo editorados em São Paulo. A gente já tem o domínio, mas ainda não está disponível o site. No site também vai ter todos os cadernos, todas as orientações, os normativos, os documentos que firma a parceria do município com o Unicef para cumprir aquilo que ele se comprometeu. Né? Não, o Unicef não repassa dinheiro. O Unicef repassa tecnologia, repassa... formação de professores, materiais, não repassa dinheiro diretamente para o município. Pessoal, eu agradeço muito a participação de vocês. Eu espero que daqui para frente vocês não se esqueçam. Sempre que vocês puderem, digam isso, que toda criança, todo adolescente tem o direito de aprender e se desenvolver. Toda criança e todo adolescente tem direito a uma trajetória de sucesso escolar.